Bom, pessoal, estamos aí atendendo a pedidos. Hoje estamos com a Rocan, com o Rafael aí e E Tinex. aí? Vamos lá iniciar esse patrulhamento com a PQRV aí. Pediram para mim estar trazendo em primeira pessoa, aí estamos. Bom, a equipe de Rocan tá em que a PQRV da rede vai fechar mesmo a polícia. Opa, tem um cara aqui atrás, Steve. Parece estar armado, uma mulher, uma mulher. Bora lá. Pessoal, lembrando que. Opa, vai virar, deu seta. Lembrando Vai que. meter uma multa esses caras. Lembrando que a Rocan aqui no GTA 4 não tem sirene, por isso que não tem. Por causa ele é SV7, né? Se É. fosse SV6, tem. Tinha. Se der na edição, eu coloco um somzinho de sirene. Se eu tiver tempo. Deixa que eu faça assim dele. Aqui, ó, casa véia, casa véia. GPS fila da mãe, velho. Tamo de Tiger aí. Convertida pelo Turugo. Vazada pelo Rafael PM Motos. É o louco. Gostando pelo QTH, hein, Steve? Eu acho que eu vou parar por aqui, hein? Vou levar a tira aí. Deixa eu salvar minha moto. Beleza. Olha lá o cara. Tô É aquele, vendo. né? Opa! Troca de tiro! Eita! Copom, troca de tiro no QTH, hein? Casa abandonada. Calma, Steve. Você vê? Eu sou o único Rocan que usa oitão. Da hora essa. Adoro seu oitão. Você dá um cover aí? Dou cobertura que se quiser aí. Indivíduo baleado aqui, Steve. Pode chegar aí. Levou tiro até Ó, não querer oitão, hein? mais. Agora tava com oitão também. Recolheu aí, né? Recolhi, já tá na bota Copom, aqui. indivíduo baleado aqui em frente ao casarão abandonado, positivo. É, indivíduo jaqueta azul, calça bege. Houve troca de tiro no QTH, indivíduo com revólver calibre 38 aí. Achou alguma coisa ali pra dentro, Steve? Tranquilo, aqui tá new. Beleza. Aqui tá new. É, as equipes aí vai retomar o patrulhamento. A equipe, né, no caso, né? É aqui. Motinha aí, ó. Topper. Pior que essa porra ficou bonita, hein? Eu esqueci de colocar no meu jogo. O Paraná também tem, né? Ah, é. Depois tem que pegar a CB1000 do C. Verdade. Tem que texturizar. Ah, não, a ideia é fácil. Pô, a equipe de Rocan retomando o patrulhamento que é a PQRV. Você do outro. Abriu. É, tá fechado. Padrão. Abriu. Assim é da hora parar assim, pô. Mas eles param assim. É. Parece que não moram em São Paulo. Aqui no Paraná já param assim, né? Por enquanto o Nil de QRU, hein? Eu também de QRU. Beco aqui, tio. Bora entrar neles.
A escada. Aqui não vai ter saída, vai ter que quebrar aí. Estranha essa saída ali, ó. Será que passa? Só um vãozinho estranho. Passa? Passei. Opa, tem 10 indivíduos armados, Steve. Bora. Bora catar eles. Dois Rokan, vai dar conta dos 10, será? Então, foda chegar lá e ele está. Sai, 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 abre, abre, abre. Abre, Joe, abre, Joe. Opa, é a equipe de Roca tá aqui TI do QRU informada aí, positivo. Próximo aqui, às direitas. Tô a 167 km. Nossa, faz tempo que eu não passo nesse lugar aqui, hein? Verdade. Aí na frente, Steve. Sai, filha da. YouTube já não vai monetizar seu vídeo. Vixe, hoje eu xinguei, hein? Eu também faço isso. Ups, tá perto, né? Aqui, tá de fuzil, Steve. Ainda levei a outra atirando em uma, a outra entrou na frente. Não é fuzil, não, é 12. Era 10. Era. Tem mais alguém que já fugiu, hein? Corre, negado. Passei o fogo neles. Descer aqui, né? Eita! Você ouviu? Explosão, hein? Eu ouvi uma explosão. Ouvi outra? Nossa, peguei um fuzil, não sei de onde. Tô na parte de baixo, Steve. Tá new, hein? New. Tô indo aí dar o apoio pra você. Na água não tem ninguém também. Fazer só uma ronda pelo QTH. Positivo. Vou ali por baixo aqui, ó. Beleza, é por aí, eu vou Tem umas virar. pessoas suspeitas, né? Ligar essa luz. Tiro? O cacete! Tô falando de alguma coisa aqui? Tem alguém no mar aqui, eu acho. Conferindo pra ver se não tinha ninguém ali. É que também é Tá new. estranho. Escutei explosão, cara. Dá uma olhada aqui onde fica esses helicópteros. Vai saber se eles não queriam fugir por aqui, né? Pois é, né? Eu não sei não, desconfio que tá debaixo da água aí. Dar uma olhada. Tem aqui uma parte rasa.
New, né? New. Bom, vamos retomar aí. Ah, vamos. Copom, é QRU aí finalizada. Alguns indivíduos baleados. Nossa, mais tiro disparado, velho. Mais? Mais. Essa mulher. Eu buzinei pra ela. Ah, tá. É uma mulher, tá? Pela rua Franklin. E entre a rua Franklin e Bridget. Bora lá. Bora. Copom, Motos da Rocan tá QTI do QRU informado aí pelos senhores. Próximo aqui, Steve, é o DP. Virando às esquerdas aqui, ó. Bem na esquina. Uma mulher, hein? Manteve isso. É um homem, ela roubou o carro, Steve, na nossa Olha assim, frente. ela tá roubando o carro. Copom, tem indivíduo ferido. Tem civil Tentou ferido. latrocínio, cara. Tentou latrocínio. Tem que chamar uma ambulância pra esse cara aqui. Senhor, tá bem? Vai Qual o lá, vai lá. Índio? Qual o índio? Chamar uma ambulância, vou Copom, chamar uma ambulância. o QRU aí foi aqui entre a Bridge e a Avenida. Próximo ao DP, tem um civil baleado aqui pelo indivíduo. Chama Portando uma ambulância. uma Imbel aí. Acredito que ele foi. Tá, armamento tá na mão aqui, ó. Tá na mão? Ó, aqui, ó. Tá Fuzil, vendo aí? bicho. Caramba, o cara lá, já a ambulância pegou? Peguei, chamei o SAMU, mas não sei se foi Beleza. pra lá. Vamos Caramba. carregar o veículo até. Tá aqui o batalhão aqui, ó. Vou Vamos. deixar ali pra devolver pro mesmo. Vai lá, vou estacionar as motos aqui. Vou aguardar lá dentro porque ele não tem culpa de nada, ia ser roubado. Caramba, velho, que fila da mãe, bicho. O cara atirou ainda, mano. Ia tentar um latrocínio, hein? Primeira vez que eu vejo isso. Por isso que tem que tombar mesmo, cara. Fazer isso com um trabalhador aí, tá louco? Tem que tombar. Entreguei o armamento ali na DP também. Positivo. Bom, pessoal, eu acho que assim a gente vai encerrando o vídeo. Espero que tenham curtido, que isso aqui é Rio bem diferente aí. E é nóis. Esqueça de passar no canal do Rafael. E é nóis, É tamo nóis. junto.